Para as atividades culturais do terceiro CIPED, o Simpósio de Pesquisa em Educação, nós destacamos artistas e entidades culturais que trabalham com a arte e a cultura aqui em Lavras e na região. Essas atividades compõem, com as atividades científicas deste evento, espaços formativos. Hoje, destacaremos a Corporação Musical Euterpe Operária, fundada no ano de 1910 pelo professor José Luiz de Mesquita. É muito interessante a história do professor José Luiz de Mesquita como liderança negra da região de Lavras, não é? E ele possui uma erma aqui na Praça João Oscar de Pádua, ao lado da Igreja do Rosário. Então, se a gente quiser visitar, dá para ir lá. E é muito interessante olhar a história da Eutérpia, porque eles possuem um vasto registro da sua obra e tem um pequeno vídeo que foi feito pela TV Universitária no ano de 2015, no qual a gente tem uma imagem dos primeiros integrantes da Eutérpia. Dá para a gente poder perceber a presença dos negros nessa grande orquestra musical. E hoje esse espaço da Euterpe, ele serve para realizar cursos de música e no mês de abril de 2022 agora, eles participaram conosco do primeiro encontro que foi feito aqui em Lavras, junto com o Festival Mundial da Criatividade. Vale a pena conferir. Vamos escutar o que eles trouxeram para nós. Música.